Bom dia. Aqui é a casa do Paulo. Vem cá, vem cá. Vem cá. Com licença. Bom dia, Paulo. Bom dia, prazer. Prazer igualmente. Não falei com você, só falei com a Jéssica, né? É, foi mesmo. Mas olha, pelo rosto da Jéssica, eu já adivinhei que ela deve ter um ótimo pai. Ela tá aqui, vem cá, o senhor conhecer ela. Posso entrar com essa bota aí? Aí, fica à vontade aqui. Tá bom. Tá? Pode ficar à bota. Bom dia, Jéssica. Bom dia. Você não cumprimenta, né, Jéssica? Cumprimenta. Ah, cumprimenta sim. Ah, que legal. Jéssica, eu preciso falar pra você que na hora que eu vi o seu sorriso, eu fiquei emocionado, eu falei, eu tenho que ir lá. O Almeida me deu, né, o seu contato, mas na hora que eu vi o seu rosto, eu nem tinha visto a cara do seu pai, agora que eu tô vendo. Eu falei, puxa vida, que alegria que você tem. É muito lindo. Ela é muito assim, é inteligente, ela me ajuda. Levantar essa hora, não levanta. Nós levanta 4h30 da manhã. Vocês levantam 4h30? 4h30 da manhã, nós já levanta. Eu já dei pra ela o almoço dela, que é o almoço dela, o café da manhã, quer dizer que é carne. É carne, né? É só carne que ela come. Nossa, tem muita história pra contar, então. Nós tem. Nós era obeso, né? O quê? Os dois eram obesos? É, nós era obeso. E aí como ela estuda nutrição carnívora, o médico tirou o meu carboidrato tudo. Sei. Aí ela colocou carne, queijo, ovo. Isso aí vocês podem comer. Pode comer. Tudo que é proteína vocês podem comer. É, eu emagreci 60 quilos e ela emagreceu 30. Você tá brincando, Paulo. Jura? 60 quilos? 60 quilos. Você tem foto disso? Eu tenho umas fotos ali, mas... Eu quero que você mostre pelo menos uma foto pra gente ver. Depois você mostra. Então, Paulo... Você que vai ter que contar a história, né, Jéssica? Porque como é que você vai falar comigo? É o pai que fala? Eu sou o porta-voz. Em todos os lugares que nós vamos, eu sou o porta-voz, né? Às vezes eu vou dar palestra nas APAI, nas instituições por aí. Que legal. Aí, pra falar, porque vai 28 anos que eu cuido dela, desde bebezinho. 28 anos, desde bebezinho? Desde bebezinho, porque a mãe dela, já no parto, a mãe dela já deu problema na mãe dela. Aí eu cuidei da mãe. Deu problema mental na mãe. Aí eu cuidei da mãe dela. Foi quantos anos que eu cuidei da sua mãe? 25, né? E aí eu continuei cuidando dela esses 3 anos. Né? Muita gente fala, ah, casa, arruma uma pessoa para cuidar, ajudar a cuidar dela. Mas como eu já cuidava mesmo, já faço tudo dentro de casa, eu falei, ah, não quero mulher, não quero... Não precisa. Não quero não, tá bom, não precisa não, do jeito que tá, tá ótimo. Ai. Aí eu cuido dela sozinho mesmo. Eu deixo ela cedo, a rotina nossa é essa, nós levantamos 5 horas, 10 para cima, eu já dou o café da manhã dela. Eu também como, aí eu deixo ela aqui e eu já vou tirar o leite. Então, uma mini vaca que tem ali... Uma mini vaca. É uma mini vaca. Eu fiz questão de chegar cedo pra ver você tirando uma mini vaca, leite. É um pouquinho de leite só pra nós dois. Aí o cara, o vizinho meu, ele é muito bonzinho, ele deu o leite da vaquinha pra mim, né? Tá. Porque como eu também olho as coisas pra ele aqui. Entendi. Ele vai pra São Paulo, porque ele é de São Paulo, e eu cuido das coisas. E você que cuida. Aí você ia perguntar o que, que você faz aqui, o seu ganha-pão qual que é? Não, eu só tenho o benefício dela, né? Eu também sou deficiente. Ah, é? É, eu também sou uma deficiência rara, eu tenho uma deficiência rara, né? Que te impede de fazer o quê, por exemplo? Ah, dirigir carro, dirigir moto, trabalhar em empresa, porque eu sou... Coisa da atenção, será que é? Não, é raro, não, é tudo que uma mão faz, a outra faz, então é uma deficiência rara. Aqui, ó. Tudo que uma mão faz, a outra faz. Eu vou supor que se eu fecho essa aqui não abre por completo aí. Ah, você também tem uma coisa... Tem uma deficiência. De nascença também? De nascença. Aí pra mim abrir uma, eu tenho que abrir a outra. Tem que abrir a outra. Se eu fecho uma, essa aqui vai fechando. Ela vai fechando. Diz o médico, o Dr. João Batista, que eu nasci com veia e nervo ligado na medula. Entendi. Aí... Um comanda o outro. Não é separado. Muito bem, isso mesmo, Chico. Olha que interessante. Aí mas eu já adaptei. Tem muita gente que nós estamos no TikTok, né? Aham. Nós estamos lá no TikTok. É, depois vamos anunciar o TikTok de vocês, vai estar na descrição do vídeo para o povo saber um pouco mais da vida de vocês. Então, nós estamos lá no TikTok, então eu coloquei essa minha deficiência, que eu cuido da menina assim. Eu já tenho, com 24 horas, nós já temos 70 mil visualizações. Oh, meu Deus. É. Então, a percussão foi grande, né, Jéssica? Mas eu até agora eu não falando nada sobre a nossa deficiência, tudo. Aí eu resolvi colocar no TikTok porque falar da nossa vida, estimular os outros, entendeu? Estimular as pessoas com alegria, viver essa vida, mas com alegria. Já que nós nascemos, vamos viver com alegria, né? É isso aí, cara. Então, mas foi exatamente o que eu percebi na hora que eu vi a foto. Tem que viver com alegria. Eu levei ela para estudar 20 anos mais ou menos. Para dar o estudo para ela. Trabalhei dentro de escola particular para me pagar o estudo. Olha. Saía daqui 6 horas, voltava 5 horas da tarde. Dei estudo para ela, ela formou o terceiro, né, Jéssica? Terceiro colegial, tipo, colegial. É isso? É. Formou tudo, tem um curso de nutrição, né, dela, formado também. Então tudo que ela queria, eu fui. Só que é igual eu também coloquei num vídeo aí, que a maior dificuldade nossa é sobreviver com um salário mínimo. Sim. Então o que acontece? Eu tenho que pegar, o ano passado mesmo... Peraí, você sobrevive com um salário? Só um salário, só loas dela. Você não tem? Eu não consegui não, porque o INSS disse que um salário dela já dá para nós sobreviver, entendeu? Mas não dá. Entendi. Entendeu? Então eu tenho que levantar cedo. O que eu queria? Eu queria cuidar das minhas coisas só, das criação minha. Então, você tem criação aqui? Tem umas criaçãozinhas. Ah, eu tenho uns porquinhos, tenho umas galinhinhas que depois eu vou mostrar. Vamos mostrar, claro. Então... Criação. A Jéssica adora criar porco. Então, os porcos é tudo dela. Esse é o porco. Ô, Jéssica e Paulo, eu quero saber como que vocês se comunicam. Porque eu vejo que vocês se comunicam. Não, se comunica. Você entende o que ela fala? É, por exemplo... À noite. À noite nós comunicamos pelo beijo. Ela dorme num quarto, eu durmo no outro. Quando ela quer que eu viro ela na cama, de 3 em 3 horas eu tenho que virar ela na cama. Tá certo. Pra ela não sentir dor. E eu tenho que levar ela no banheiro. Então ela, como ela tá dormindo, ela não consegue falar. Aí ela joga beijo. Vai, como que é? Exemplo. Vai, como que é? Aí, assim. Tá. Ela fez isso daí. Você já sabe. E eu já levanto. Aí ela já comunica, eu já levanto e viro ela na cama, já sei o que ela quer e é assim. Mas assim. A noite é assim, né? É assim, e o de dia ela vai falando assim, do jeito dela que ela... Então você aprendeu a comunicar com ela? Ah, foi desde bebezinho, né? Então eu fui olhando na boca dela e... Ela imita a palavra ela imita a palavra, né? E quando eu não entendo a palavra, eu mando ela soletrar. Pra supor... Abelha. Abelha, abelha. Abelha. Ela não consegue falar abelha. E ela não consegue falar muita coisa com C. Então vamos pôr abelha. Aí eu falo, Jéssica, o que você tá falando? Aí ela fala assim, abelha. Eu não entendi. Aí ela fala A, B, E, L, H, A. Aí eu já... Ela soletra pra mim. Soletra você. Porque com uma palavra só, ela solta melhor a voz. Com uma letra só. Por letra, né? Letra por letra. Aí eu consigo... Olha que legal, gente. E assim... Você falou da nutrição, né? Uma cadeira? Não, não precisa, tá bom assim, porque eu fico... parece que eu tô cansando, mas não tô cansando não. Eu tô muito acostumado, eu posso ficar aqui 2 horas conversando com vocês desse jeito aqui. A nutrição, né? Você falou que vocês só comem proteína. Você quer falar o que é a síndrome que ela tem? É uma doença? O que é? Não, ela mesmo pode falar pro senhor. Vamos lá, Jéssica. Não, ele perguntou o que você tem, que você nasceu. Aí você tá falando da alimentação? Eu quero saber o que é e por que precisa dessa alimentação. Então, eu tinha... Na verdade, foi mais por mim, né? Eu tinha... Quando eu fiquei obeso, eu comia muito açúcar. Aí eu comia muito doces. Aí eu comecei a fazer... Aí o sangue Como eu tenho esse problema no braço, o sangue tampou a veia dos braços. Então aí, não foi por causa dela que começou a comer? Não, foi por causa de mim. Olha só! Ela é saudável, ela não fica doente. Ela tá comendo... Então doente é você, não é? Ela começou a alimentar assim por causa de mim também. Que interessante. Ela também era muito fraquinha, ela tá falando. Aí... Antes da alimentação com proteína. Isso. Sim. Ela não andava sozinha no carro. Uhum. Eu tinha que segurar ela, senão ela batia a cabeça. Tá. Porque ela comia uma alimentação comum, fraca, normal. Açúcar, né? Muito açúcar. Açúcar é o veneno pra criança. Olha só, que importante você falar isso, viu? O açúcar, olha, se os pais amam os seus filhos, não dão açúcar pros seus filhos. Porque eles vão pegar um diabetes precoce, eles vão ficar obesos, não fica difícil para os pais carregar eles, porque estão na cadeira, eles ficam com assadura sempre, então eu passei por isso, eu falo para o senhor, eu já passei por isso. Então, quando a Jéssica mudou de alimentação, falou, pai, vamos trocar de alimentação, porque o senhor está muito doente, o médico disse que eu ia parar na cadeira de roda com a menina. Também. Por causa do problema meu. Olha só. E ia, porque se eu continuasse comendo, eu tava com o osso da coluna já secando. Eu era arcadinho, eu era desse jeito assim. Sei. Aí eu era muito doente demais, aí eu resolvi a... Peraí, mas nesse tempo você já tava cuidando dela... E você tinha que fazer tudo com essa obesidade aí. E cuidava da mãe também. A mãe estava na cama doente. Uau! E eu cuidava da minha sogra também, que morava aqui. Era muito doente. Então eu cuidava de... O juiz passou as três para mim cuidar. Tá. Falou, Paulo, você vai largar a mão de trabalhar, você vai cuidar das três. E você fazia o que nesse tempo? Cuidava só das três e pedia a Deus que me dá força. Só isso. Vivia com o benefício dela do mesmo jeito. Antes comia um, comia três e vamos levando. Nem pouco. Nós não tinha nem porco, não tinha nada. Não tinha nada. Não, não tinha porque não tinha como criar. A mãe dela tinha problema, né? Não, a mãe dela tinha um problema que ela não podia ver barulho, essas coisas, né? Ficava muito nervosa. Então, foi indo até ela, a mãe dela se suicidar. Aí eu fiquei com a menina cuidando. Aí a alimentação, né? A alimentação, ela passou, a Jéssica passou de 10 anos pra cá, né? Que você passou essa alimentação pra nós. Pra 10 anos pra cá. Ela que passou pra mim essa alimentação. Então ela começou a estudar. Foi a ideia dela. Ela já leu mais de 15 livros pra ela passar pra mim. Você lê na internet, no computador? Não, livro mesmo. Livro mesmo. Eu adaptei o livro pra ela. Como que você adaptou? Ah, eu adapto o livro, eu adapto o computador. Depois mais tarde, se quiser eu mostro tudo pro senhor. É claro que eu quero. Eu adapto computador, eu adapto mesa, eu vou adaptando pra ela dia a dia, eu vou inventando as coisas pra melhorar pra ela. Entendi. Ela não passava livro, ela passa, tá nos meus vídeos no TikTok também. Sei, sei. Legal. Ah, vamos mostrar, né? Também. Depois a gente mostra. Aqui tem um reloginho pra ela saber a hora, né? Esse aqui é o relógio, eu coloco pra ela ver a hora. Porque ela gosta, toda hora ela tá pedindo, porque eu ponho o celular no colo dela. Ela mexe com o celular. E como o celular às vezes desce na beira da cadeira, ela não consegue ver a hora. Mas como que ela lida no celular? Com a mão? Com a mão, com essa ponta do dedo. Com essa ponta desse dedo. Isso, com essa ponta desse dedo. Porque eu vi você no computador com o nariz. Eu achei o máximo, né? Não, ela com o dedo. No celular é o dedo, né? É o dedo. É o dedo. E ela faz. Ela que faz o Pix, ela que faz pagamento. Faz Pix? Não, a parte financeira é tudo dela. É com ela. É ela que faz tudo. A internet é ela que manja. Tudo. Tudo. Ela que tira a leitura da CEMIG. Ela que faz tudo pra mim. Que incrível. Ela faz pagamento. Ela faz tudo. Então ela ajuda muito eu nessas partes, porque eu não entendo muito, né? Nós estava na parte da nutrição que você estava falando. Como é que foi largar o açúcar e a farinha? Então, logo no começo eu pesava 120 quilos, né? Aí ela pegou e falou, pai, aonde não tem açúcar é alimentação carnívora. Aí eu peguei e falei, beleza, então, vamos. Aí peguei tudo que eu tinha dentro de casa. Tudo de compra, eu deveria ter uns 50 quilos de compra, eu peguei e doei tudo. Doei tudo pro pobre. Bom, porque você acreditou então que você ia melhorar. Melhor, doei tudo, eu não deixei nada dentro de casa e peguei, arrumei um carro aqui, um Uber, e fui fazer compra no açougue. Aí comprei queijo, comprei tudo que tinha que comprar, trouxe pra casa e comecei a... Logo já no primeiro mês eu perdi 7 quilos com essa alimentação. Mas escuta, quando a gente corta uma coisa da alimentação, dá muita vontade de comer aquela coisa que você tá cortando, não dá? Dá, eu você não passou muito um sufoco? Passei por causa do açúcar, eu era viciado, né? É. E a Jéssica? E a Jéssica? Ela não sofreu muito. Ela não sofreu. É, porque ela já sabia que era melhor. Ela já sabia, porque toda a vida ela não gosta de arroz, verdura, essas coisas. Ah, não? Não, então igual ela falou pro senhor aqui, ela não gosta. Ela já não gostava. É, o açúcar ela gostava, mas o açúcar é o pior, uma das piores drogas que existe, ela vicia, viu? Uhum. Então eu era viciado na droga, no açúcar. Na droga, é. Na droga, no açúcar. É. Porque é uma droga, porque ela mata. Ela vai pra obesidade, ela vai pra né, já aumenta a glicose, faz tudo. Nós paramos com açúcar e começamos só a comer alimentação. Aí no primeiro mês, né, Jéssica? O pão também parou. Tudo que... Aqui em casa não tem nada. Aqui em casa só tem carne, gordura... Eu tô vendo que tem uma banha de porco ali, né? É só cozinha na banha de porco, não, o óleo também faz mal, né? Aí eu tenho 2 freezer, porque eu tive que comprar o freezer, porque pra mim armazenar o porco. E vaca, porco, frango, pato, porque a gente cria pato também. A gente tem uma criaçãozinha de pato. Então agora você pode comer da sua carne também? Só, a maioria da minha carne pra mim é a mais saudável, né? É mais saudável, sim. A única carne que eu compro é a de porco. E quem que mata pra você? Eu mesmo. Oi? Não, só compro carne de vaca. De vaca, compra. Eu levanto uma hora dessa, depois de amanhã, quarta-feira, eu vou matar uma capadinha. Sim. Então eu levanto, uma hora dessa eu mesmo faço, eu mato, trago ali. Quarta-feira? Hoje é segunda? É. Ai, será que eu venho aqui? Quarta-feira. Quarta-feira eu vou matar essa capadinha, uma hora dessa eu tô matando. E... Eu faço isso sozinho. Sozinho. Eu não gosto de arrumar ninguém, não. Diga, Jéssica. Nós gostamos muito de churrasco cedo. Aí. É porque a gente fecha aqui para o churrasquinho aqui. Deixa eu mostrar, gente. Aqui, ó. Aqui é a churrasqueira, vocês fazem aqui dentro. Nossa, faz aqui mesmo. Olha que legal. É por causa dela mesmo, porque para não pegar friagem lá fora. Ah, a gente podia fazer de manhã um churrasquinho. Porque no meio do dia a gente faz pra lá. Hoje mesmo a gente vai assar, daqui a pouco a gente vai passar uns pernil de leitoa. Você vai experimentar a leitoa igual a gente. Com certeza. O Almeida vai aparecer aqui não sei que hora, porque ele ficou preocupado comigo se eu ia comer carne, né? Porque as pessoas às vezes acham que eu não como carne. Aí ele disse que vai trazer um arroz com couve pra mim aí. Não, fica tranquilo. Vocês não ligam não, né? Não. Eu tenho até um... Daqui a pouco eu vou servir o seu café da manhã. O café da manhã seu vai ser um queijinho branco. Você gosta de café branco? Queijinho branco, sim. Queijinho branco e um cafezinho. Vocês tomam café? Não. Vocês também não tomam café? Não, a gente nem faz café. O vizinho meu aqui que vai mandar o cafezinho pro senhor. Ah, não acredito, gente. Tomara que ele mande sem açúcar. Aí ele vai vir com açúcar. Nós não comemos nada, nem vegetal, nem verdura, nem bebida. Isso que eu ia perguntar pra vocês. Por que não uma couve, uma taioba, uma serralha? Não apetece pra vocês? Pra Jéssica eu vi que ela já não gosta, né? Porque tem antinutriente. Jura? Tem muito antinutriente. Mas, Jéssica, onde você aprendeu isso aí? Os livros? Ela estuda todo dia na internet, 1 hora. E a nutricionista dela, assim que ela... quiser falar o nome, pode falar. É a Jade. Jade. É Jade. E acha na internet ela. Nossa, ela é muito famosa. O que ela tem? Instagram, YouTube? Instagram. Ela é carnívora. É a mesma alimentação da Jéssica. É a mesma alimentação da Jéssica? É a mesma. As duas se comunicam. Uau. Então, eu vou botar, eu vou pesquisar também essa Jade aí, porque eu fiquei interessado também. Como é que é o sobrenome, Jade? Sori? Depois você me passa pelo zap, porque eu tô conversando com a Jéssica pelo zap. Isso. Muito bem. É super desembaraçada. A Jéssica escreve bem, né? A impressão que eu tenho é que eu tô falando com uma pessoa super desembaraçada. É, todo mundo fala isso. E realmente é, né? Ela é. Então é isso. Aí a alimentação nossa... Aí depois eu fui perdendo quilos, né? Perdendo 7, 10. Aí um dia o doutor chegou aqui em casa. Passou 6 meses, ele chegou aqui em casa. Falou, aí, cadê o Paulo? Não, eu não parecia mais no PSF. Uh-huh. E ele ficou tanto amigo meu, que ele gostava muito de ave, ele vinha aqui sempre ver minhas aves, né? Uhum. Doutor Renan, pode falar o nome dele, né? Doutor Renan. Tudo que vocês quiserem falar, pode falar. Doutor Renan, maravilhoso, doutor Renan. Aí o doutor Renan ficou muito amigo meu, ele passou assim uns 6 meses sem vir aqui. Sentiu falta, né? Uhum. Claro. O que aconteceu com o homem? Aconteceu. Aí, um dia, ele apareceu aqui. Ele apareceu aqui e falou, Paulo, tudo bem? Vim aqui na casa do vizinho. Uma consulta, apareceu aqui pra ver como é que você tá. Ele, que é isso? É você mesmo? É. Aí eu peguei e falei, sou eu mesmo. Aí eu já tinha perdido 30 quilos. Olha só. Com 6 meses. Com 6 meses eu tinha perdido 30 quilos. Porque com 2 anos eu perdi 60. Uhum. Aí, e outra, o seu emagrecer. Comendo proteína, o interessante é que você não fica com pele. Ah, sei, não dá aquela... Não fica, você fica sequinho. Aham. Entendeu? Fica assim. É, as pessoas que emagrecem ficam com aquelas... Não, fica com pele. Por que eles ficam com pele? É cirurgia, né? Né? Pra não comer muito ali, então emagrece muito rápido. Aí quando você emagrece muito rápido, fica com sobra de pele. Então você tem que emagrecer conforme... Aí, o colágeno da carne, do osso. Você também tá entendendo agora, né? O colágeno o colágeno vai esticando de novo, entendeu? Então você vai emagrecendo e vai esticando, você vai criando músculo. Uhum. Aí depois você perde tudo e depois você começa a ganhar músculo. Tá. É muito interessante. Caldinho. Ela bebe o caldinho dela também, que ela acabou pro senhor todo de santo dia. Ela acabou de beber. Caldinho do quê? De carne? De osso. De osso. Eu, eu faço, por exemplo... Ela tem os vidros lá em cima, não? Uhum. Eu passo aqui pra ela. Vamos lá ver. Eu passo aqui. Pode deixar. Aqui, eu passo pra ela aqui. Aqui, tá aqui. É armazenado, tudo certinho, uhum. Congelado. Você congela. Congelo. Uhum. Aí depois eu descongelo e dou todo dia cedo um copo pra ela desse aqui. Sei. E você tempera isso, Paulo? Já é tudo temperado, é caldinho de frango, caldinho de... Então, mas você tempera como? Só com sal. Só com sal? Não, aqui em casa só usa sal. Porque o óleo não precisa, banha, né? É banha. E a gordura já vem da carne. Já vem da carne. Isso aqui é puro colágeno. Uhum. Então agora, eu dou pra ela. Você apontou aquilo ali? O que é aquilo ali? Aquilo ali eu vou guardando nos vidros... Limpo? Limpo. Porque pra não dar mosca, nada isso, ali, né? Isso, mosca não entrar, nada aqui. Tá porque certo. Tudo tem que ser bem... Esterilizado. Esterilizado, por causa que ela bebe todo dia, guardar. Tem que estar bem arrumado. Tá certo. Tá um cheiro de churrasco aqui mesmo. Aí a carne que tá ali. Eu tinha dado pra ela já. Ah, já tinha dado de mercê. Ficou só o ossinho. Uhum. Aí eu já dei o café da manhã pra ela, eu dou 5 horas. Aí pode sentar aqui, né? Que é bom. Achei lugar. Eu dei 5 horas, eu dou 5 horas o café da manhã, a carne pra ela, 5h10 já tô servindo pra ela. Eu fiquei com medo de chegar muito cedo, porque eu falei que ia chegar às 6, mas eu cheguei antes, né? Não, mas... Vou acordar eles? Não, vocês acordam cedo. Não, 4h30, nós já estamos de pé, hoje. Ô Paulo, me conta mais. Eu quero saber primeiro, a Jéssica toma algum medicamento ou não? Não, nem. Nada? O senhor tem uma ideia? Há 10 anos que ela não toma um xarope, nada. Ela não tem uma gripe. Uhum. Eu levo ela para tomar as vacinas, porque as vacinas em dias tem que tomar, né? Vacina de gripe, vacina de corona, essas coisas, né? Então do Covid, eu levo ela para tomar, mas é só isso. Mas ela não tem uma doença, nada. Mas e antes tinha alguma? Antes dos 10 anos. Antes da dieta. Antes da dieta, nós era muito... Ela pegava gripe. Todo ano. Todo ano na época do frio agora. Você tinha o quê? Você tinha, velho? Ela tinha uma imunidade muito fraquinha. Sim, agora... Olha que interessante. O cabelo dela caía, tudo caía, ia pentear, caía o cabelo dela. Ah, é? O cabelo dela caía, ela Agora não cai mais, né, filha? O intestino dela era muito ruim. Era ruim. Agora o intestino dela é uma beleza. Olha que interessante, né? Porque muitas pessoas falam que quem come carne é agressivo, fica, né, fica mais nervoso, mas eu não vejo vocês assim. Não existe pelo isso, contrário. Gente. A gente aqui é uma paz, aqui, aí o cuido dela é há 28 anos, eu nunca gritei, ninguém ficou bravo com o outro. Ninguém fica. Nunca? Nunca, não existe isso. Não existe. Eu cuidei da minha esposa 25 anos doente na cama e eu cuidei dela 28 anos. Eu nunca me arrependi, eu nunca xinguei, nunca estressei, sabe? Você tem que ter força de vontade, já que você... Eu penso assim, você já casou, né? Já entrou nessa, não era pra entrar, você já entrou. Você que escolheu, né? Você que escolheu. É. Jurou lá, você tem que cumprir isso daí pro resto da vida. E outra, você fez o filho, tava gostosinho. Então, vamos cuidar pro resto da vida. E outra, quando eu dou a minha palestra, quando eu vou nas APAI da palestra, eu falo pras pessoas, né? Cuida do seu filho, com amor, com dedicação, com vontade, porque é para a vida inteira. O deficiente é para a vida inteira, não é igual os outros que dá 18 anos eles casam, saem, vai trabalhar, arrumam faculdade. O deficiente não, o deficiente você vai ter que cuidar dele. É mãe pro resto da vida ali. Ah, já que você tá falando nesse assunto, e se a Jéssica se interessar por outra pessoa? E aí? Eu fico doido pra arrumar um namorado. Você fica? Fico. É. Porque tem umas pessoas, uns rapazes que até procura. Jéssica, você é cadeira, mas eu gosto do você, que tal, eu queria namorar com você. A Jéssica não quer. Não quer? Não quer. Explica aí, Jéssica. Ela adora viver sozinha. Sozinha não, porque ela tá com você, então, né? Então, assim, ela não gosta de ninguém mandando nela. E você não manda, pelo jeito. Não, eu não, eu apoio, né? Você apoia, que legal, muito bonito. Eu levo ela pros... Igual ela faz, ela vai pro... Eu levo ela pros shows, ela é fã do KLD. Ah, é? Ela é fã do KLD. Uau, você sabe. Aí eu levei ela em Presidente Prudente, foi... Presidente Prudente é do outro lado do estado, lá de São Paulo. É perto do Paraná, lá, porque eles fundam lá. Vocês foram do quê? De ônibus? Nós fomos de carro. De carro. Carro baixo. Alguém levou vocês? Foi o alemão lá do São José do Alegre. É um senhor bacana. Valeu, né, viu? Valeu. Foi 11 horas de viagem e 11 pra vir. 11 horas de viagem. Eu levei ela, tinha horas que eu tinha que levar ela no colo, porque ela não aguentava mais. A dor, né? Mas ela valeu a pena, né, Jéssica? Aí, agora foi o ano passado, eu levei ela no show do São José dos Campos. A minha cidade. São José dos Campos, Que legal. São José dos Campos agora é... Agora nós vamos em Ribeirão Preto, eu vou levar ela. Vocês... Olha a cara dela. Ela tá muito feliz. É show de quem, agora, né? É do KLD mesmo. Ela é fã desde criança. Desde criança. Que legal. A audição sua é perfeita. Não tem problema. Você entende tudo que a gente fala, né? Tudo. Tudo. Ela... o único problema dela, ela falou pro senhor, é a coordenação motora. Coordenação motora. Ela tem também movimento, né, Jéssica? E movimento involuntário. Tem alguns involuntários, sim. De vez em quando mexe, sem querer, né? Não, pra cortar a unha dela, você tem que... Ela dá muito... Você dá um tranco, de vez em quando. Ela tem um braço também que você tem que saber colocar roupa nela, que o braço sai fora, né? Sai completamente, o osso sai fora. Sai o osso do lugar. Sai o osso do lugar. Já aconteceu isso? Não, aconteceu muitas vezes. Né? Muitas vezes. Quando eu vou colocar a blusa muito apertada. E daí dá uma puta dor em você? Eu tenho que ficar colocando blusa mais... Solta, né? Solta. Tem nome a isso que você tem, Jéssica? Paralisia cerebral. Paralisia cerebral. Bem leve. Bem leve. Legal. Porque se fosse muito forte, ela ficava imóvel na UTI. Não podia fazer nada, né? Agora, a sua expressividade, ela tá perfeita. O seu rosto fala tudo. Ai, que lindo. Ah, escuta, e não existe fisioterapia que ajuda isso? Então, eu levei ela... Quantos anos foi na fisioterapia? Amanda, uns 15 anos. 15 anos, mas você certamente já sabe fazer algumas coisas, né? Então, Chico, eu fiz o curso junto, né? Acompanhando, né? Eu acompanhei fono, então, e eu trabalho com fono. Os vídeos mesmo que a gente faz é pra... É pra ela soltar a voz, porque no vídeo ela solta mais a voz, falando com o povo, entendeu? Entendi, tá. Então ela solta a voz, então muita gente... Eu trabalho também em vídeo pra ela soltar a voz. E tá tendo um progresso? Tá. Devagarzinho, tá? Porque as pessoas começam a elogiar ela, e ela tá melhorando cada dia mais. Eu estudei fono, estudei fisioterapeuta, eu fiz curso de ginecologista. Ginecologista, isso, que legal. Cuidar dela. Que bacana. Eu tive que fazer, porque na época ela ficou mocinha, 11 anos, com 11 anos, e a mãe não conseguia cuidar dela. Sei, aí você que teve que cuidar. Aí eu não queria arrumar ninguém, falei assim, eu vou cuidar dela e cuido até hoje. Aí eu fui no ginecologista. Não, aí eu fui em São José do Alegre, eles marcaram pra mim passar com o ginecologista, né? E eu... Foi 3 vezes, 3 dias o curso, né? A Jéssica acha engraçado, porque como eu não tinha dinheiro pra pagar particular, eu ia no dia da consulta das mulheres. Sim, o que você estava fazendo aí, lá, né? A Jéssica... Na época eu tinha que levar a Jéssica, então a Jéssica ficava morrendo de rir, entendeu? Porque eu olhava e eu no meio daquelas mulheradas. Então, mas eu tirei de letra. Que legal, o importante é eu aprender para cuidar dela. Sim, com certeza. Gente, então, eu não sei o dia a dia de vocês, eu quero, tipo, acompanhar e eu não quero atrapalhar, porque vocês devem ter coisas que vocês têm que fazer. Então... Interrompa a hora que você quiser. Então, agora eu vou deixar a Jéssica... Vai deixar a Jéssica aqui, ela vai ficar aqui, aí a gente vai lá tirar o leite, porque lá o acesso não dá pra levar ela. Tá bom. Aí depois, tratar de porco, já tá quase na hora de tratar dos porcos, já eles começam a gritar. E galinha, aí eu vou levar ela comigo. Tá. Agora eu quero que você segure a... Ah, você vai levar ela? Não, eu vou só arrumar ela aqui. Você vai arrumar aí, né? Eu quero que só depois você segure a câmera, que eu quero dar um abraço na Jéssica. Ah, peraí. Porque eu cheguei aqui e nem dei um abraço nela, né? Não, não, um abraço nela, vai lá. Acho que você consegue segurar aí, né? Jéssica, eu tô muito feliz de estar aqui com você. Você me emocionou desde que eu vi a sua foto. E realmente você tem uma coisa muito linda por dentro. E eu acho que eu vim aqui pra mostrar pro mundo essa sua alegria, essa relação que você tem com seu pai, porque é uma coisa linda. Gente, eu preciso agradecer o Almeida, que me... falou de vocês, né? E vocês que estão me recebendo aqui na casa. Vamos lá? Vamos lá. Nós vamos tirar leite? Nós não, ele que vai tirar, né? O Paulo que vai tirar. Mas você sabe que eu já tirei leite também? Já tirou leite? Já, na mão. Vamos preparar aqui. Hoje... Ah, eu vou deixar pro cachorrinho, fica tranquilo. Eu vou deixar a comidinha pro cachorrinho aqui. Não esqueça dele. Como que ele chama? Caíque. Caíque, não esqueça do Caíque. Vou deixar o Caíque aqui, porque aí eu deixo o Caíque com ela aqui. Eu já deixo ele vai ficar aqui. Aí ele vai ficar aqui comendo. Come aqui, Caíque, você vai ficar com ela agora, viu? Ele que fica com ela pra mim. Ele que cuida. E ele que cuida dela. Aí... Vamos lá no leite. Ô Jéssica, depois você me passa pelo zap essa doutora Jade. Aí você me diz, eu fiquei curioso também agora. Eu não sou gordo, não sou obeso, mas eu fiquei curioso. Eu gosto de saber de tudo. A doutora Jade é espetacular. Você conversa com ela também? Não, só ela, a Jéssica manda foto do jeito que eu era. Ó, meu pai tá criando música, meu pai, ela fica super feliz. Que legal. Você tem galinha também, né? Eu tenho bastante criação. É garnizé? Galinha não? Oi? É garnizé não? Eu só crio garnizé. Só crio garnizé, tô vendo que eu ouvi pequeno. É, né? Só crio garnizé. Ô Jéssica, você fica aí tranquila. Até já, Jéssica. Tchau, filho. Eu vou fechar a porta aqui, tá? Ó, já tá de dia. Já vou apagar a luz. Olha quanta galinha, quanto pato, gente. Depois nós vamos lá. Vamos lá tirar o leitinho. que o meu amigo já deve estar lá. O seu amigo é quem? Meu amigo... É o vizinho? É o vizinho, é esse. O senhor vai gostar dele. É? É ele, quer conhecer o senhor também. Ah, que legal. Como é que é o nome dele? Ele chama Paulo. Ah, deixa eu pegar a chave, esqueci da chave. Opa, vai lá. Esqueci da chave aqui. Os porcos já estão gritando. Os porcos já estão chamando, né? Tá chamando. Aqui era tudo cercado de... Era aberto aqui, ó. Ah, por que você cercou assim? Cerquei por causa da menina. Tô cercando por causa da menina. Por causa de bicho? Eu, não, eu deixo ela fechada aqui, ali na varanda. É. Tá fechada, eu saio com mais... Ah, com mais tranquilidade, é. Porque às vezes eu vou buscar uma lavagem. Aham. Às vezes eu vou no vizinho. Tá certo. Ô Paulo, depois nós vamos conversar da sua vida. Eu estou muito feliz de vir aqui, viu? Ai, que bom. Eu tenho uma cunhada que veio ontem aqui, pediu para me dar um abraço. O senhor que é fã número 1 do senhor. É. Fecha os vídeos todinhos. Que legal. Ela chama Elza. Elza. Nossa. Ela vem aqui, não? Ela veio ontem. Ah, ela veio ontem. Ela ficou sabendo que o senhor vinha aqui e veio só para me falar isso. Ai, meu Deus. Aqui é o terreno do vizinho? É. Aqui já é o vizinho. Aqui é o vizinho. Ele já está aqui já, ó. Bom dia. Bom dia, Paulinho. Bom dia, Paulo. Tudo bom, Paulo? Café dali, ó. Pega um cafezinho pro Paulo. Bom dia. Bom dia, tudo bem? Muito prazer. Prazer, você tá limpando... Paulo. Tudo bem? Igualmente, igualmente. Trata de Paulo tirar o leite. Essa vaquinha aqui? É. Essa é a Lola. A Lola. Vem? Vem. Só tirar essa carinquinha aqui, porque trabalhar você vai. Olha o gato. O gato já tá esperando o leite ali, né? Ah, tá. Ela tá esperando. É. Fica impaciente. Que raça que é? Eu não conheço a raça. Essa é Santa Rosária. Santa Rosária? Santa Rosária. É mini vaca. Uhum. E esse daqui é um jercinho. Ah, esse aqui é Jersey? É Jersey. Ah, olha só. Só que ele é mini também. É mini? É. Só trabalho com pequenininho. Eu pensava que Jersey era só marronzinho, mas não é, né? Não, não. É... Tem de outras cores também. Tem. Aqui tem muita banana, pelo jeito, ó. Tem muita. Banana prata. É prata, né? Ai, é um outro lugar que dá banana prata. Vem, Lola, vem. Vem. Vem, Lola. Vem. Ela tá estranhando eu, né? Ela vai estranhando um pouco. Ela fica ali. Normal. Vem. Vem, vem. Ah, ela foi embora em vez de mim. Se fosse Nelore, já tava aqui dentro. Fica só um pouquinho assim no cantinho, ali assim pra lá. Ah, pra lá, pode crer. Vem, Lola, vem. Deixa ela entrar lá, né? Pronto. Pode chegar perto agora? Pode, agora pode. Vê se ela não vai esconder o leite, né? Ah, esconder não tem problema, hoje... Ué, mas... Deixa o bezerrinho puxar e ele... Não tem problema, não. Precisa amarrar, é? Precisa amarrar, bem amarrado, porque essa vaca aqui, ela é... Ela é só pequena, viu? Ela é só pequena. Ela é só pequena. Já sabe, meus pequenos é fera. O bezerro tá mais querendo comida do que mamado. Mama isso, não desce o leite. A pelagem desse bezerro é assim mesmo? Ele é. É bem peludo. Ele é bem peludo. Mas ele, quando ele ficar um pouco mais adulto, esse pelo vai cair, né? Uhum. Aí alisa. E esse bezerro ele vai ficar bem pequenininho, porque ele já tem bastante... Porque ele já tem 6 meses. E cruzou com quem que é o pai dele? Você não sabe? O pai dele eu acho... O pai dele eu acho que foi... Eu acho que é aquela ali. É aquele ali. É aquele ali. O pai dele, isso aí é? Paulinho, oi? O pai desse bezerro é esse aí? O pai desse... Não, pai... é o Kinder, aquele é marronzinho. Kinder, é outro. É o marrom. Marronzinho. Aí, mama aí, gostei. E, ô Paulinho, você é daqui, da região ou não? Eu era de São Paulo. Ah, você veio pra cá. Depois da pandemia... Você esqueceu a cidade grande. Ah, eu vim pra cá. Mas você não mexia com isso aqui? Nada. Nada. A gente vai aprendendo, né? Vai aprendendo. Vai aprendendo. O pessoal vai ensinando a gente, né? Ah, o Paulo deu aula pra você. Deu. Ensinou bastante coisa. Que legal. Você fazia o que em São Paulo? Eu trabalhava numa empresa de energia elétrica, geração de energia elétrica. Ah, e você largou tudo mesmo? É, eu já estava aposentado, né? Ah, já estava aposentado. Aí eu estava trabalhando. É que não parece que você já aposentava. Aí a empresa me chamou de volta, mas aí eu pedi demissão. Uhum. Aí eu vim pra cá. Veio pra cá. Qualidade de vida, né? É outra coisa, né? Nossa, não tem dúvida. Você já tinha esse pedaço de terra aqui, não? Eu tinha uma casinha pequena, né? Você passava férias? Há 8 anos atrás. Mas por que você escolheu essa região? Como é que tinha algum parente aqui? A minha esposa nasceu aqui. Ah. São tudo oriunda dessa terra. Tudo, né? Oriunda daqui. Ah. Aí eu gostei muito daqui. Vou dizer uma coisa pra você, não troco isso aqui por nada, viu? Isso aqui é um paraíso. Uma bênção de Deus pra nós, viu? Que bom que você achou isso aqui, viu? Nossa Senhora. Acho que muitos pensam igual a você, que gostaria de estar aqui, viu? Vou dizer uma coisa pra você, ainda mais você vendo aquela violência que tá lá em São Paulo, né? É. Aqui é tudo de bom, né? E o que você está se ocupando com esses animais aqui? O que você faz mais aqui do seu dia? Eu trato dos animais, eu mexo com as minhas plantaçãozinhas aqui. Ah, tem umas plantações? Tem. Uhum. De fruta aí e tudo, né? Uhum. E sempre tem coisa para fazer, né? Que sim, na roça que não falta serviço. A pessoa querendo trabalhar tem. É verdade. É, tem sim. E você mexe com fruta e hortaliça, não? É, hortaliça eu tenho umas hortinhas só para nós, para o consumo, né? É, consumo, né? Ah, então você tá com a vida que pediu a Deus. E grato muito por Deus, né? Que bom, Deus acima de tudo. Né? Que bom, que bom. Continue assim. Opa. Deixa eu ver o Paulinho tirando leite ali. É isso que eu falei, eu tenho que tirar com as duas mãos e apertar na mesma hora. Ah, a coordenação é assim. Coordenação motor é essa? Tá certo. Aí você já deixa pro gato ali pra... Oi? Você já deixa um pouquinho na xícara pro gato, né? Eu daqui a um pouquinho, já vou colocar na xícara pro gato. Ah, não, então ele tá esperando. Tá esperando. Eu não costumei colocar antes porque senão ele não dá sossego. Tá certo. Eu gosto de colocar depois que eu... Esse leite aqui mais é pra gente beber cedo mesmo, sabe? Uhum. Eu como não tomo café, aí eu bebo ele purinho cedo, já quentinho, entendeu? Eu gosto de chegar e já tomar. Leite puro. Puro. Claro, é. Leite puro ele faz muito bem, sabe? Você eliminou todos os aditivos do... Tudo. Nossa, eu tava muito doente, cara, agora. Agora é uma paz, né? Ô Paulo, vou perguntar aqui na presença do Paulinho. Os vizinhos seus não estranharam muito sua dieta alimentar? Estranharam. Estranharam, né? Não falaram que você tava louco? Principalmente a sogra do Paulinho. A sogra do Paulinho? É. Conta aí, Paulinho, o que vocês acham dessa dieta que eles têm aí? Ah, eu vou dizer uma coisa pra você, né? Eu como um pouco de carne e já não aguento comer muito, né? É. Imagina ele comendo todo dia, né? Todo dia. Mas ele falou pra mim que antes dessa dieta, ele... Você não conheceu ele, gordo? Oi? Você não conheceu ele, gordo? Pesou 120 quilos, né? Pois é. Inclusive a Jéssica também engordou bastante. É. Então, coitado, né? Você vê que a menina depende dele pra tudo, né? Uhum. Então, depois disso daí, eles emagreceram bastante, ele mantém aí a... Você vê a disposição, né, que eles têm? Nossa, não tem dúvida. É. Ele é um guerreiro, né? Com ele é um certeza. Guerreiro, trabalhador, né? Uhum. Eu vou dizer uma coisa pra você, eu tiro ele como exemplo de pai. Que eu nunca vi uma pessoa ter tanto amor assim por uma filha como tem ele, né? Uhum. Ele entende tudo que ela fala. Entende, tudo. Então, eu digo uma coisa pra você. Deus dá o dom para cada um, né? Uhum. E para ele, Deus deu esse dom, né? Porque é uma pessoa assim, eu acho ele um exemplo de pai para tudo quanto é pai mesmo, sabe? Se o mundo tivesse um pouquinho assim da bondade, desse amor que ele tem assim, as coisas seriam um pouco diferentes, né? Com certeza, eu acho que é isso que eu vim fazer aqui, mostrar para o mundo essa beleza da relação que eles têm, né? Precisam ver sim, precisam ver para poder mudar um pouco as coisas, né, mano? Tomara que toque o coração das pessoas. Tomara, né? Deus abençoe, né? Amém, Deus abençoe. Amém. Bom, hoje ela deu um pouquinho, porque... porque assustou comigo, de certo, né? Agora você vai ganhar, tá? Até a gata fica esperando lá. Agora você vai ganhar, pronto. E ela espera mesmo, agora gente. Agora você vai beber. O Almeida mora onde, Paulo? O Almeida mora lá embaixo, ali, ó. É vizinho seu? É vizinho. O Almeida, ele se tornou um grande amigo meu. É. Ele é daqui também, não? Ele é irmãozão também, viu? É. Ele não é daqui também, não. Ele é de fora? Ele é de fora. E ele chegou e... Já fizemos amizade, né, cara? Tem mais gente de fora aqui ou tem os nativos? Assim, a quantidade. Os nativos foi tudo embora, né? Foi tudo embora pra cidade. E vem chegando só. Só eu que tô permanecendo por aqui de nativo, né? Mas e a esposa sua é nativa, né? Você falou. A minha esposa? É. A minha esposa nasceu aqui. Nasceu aqui. Nasceu aqui, ela... Nesse bairro, Forza. Isso. Aqui no fundo, aqui, no pé dessa pedra aí. Ah. Eles nasceram aqui, depois o pai dela e a mãe foram lá para São Paulo, né? Uhum. Aí batalharam bastante. Aí eu namorei com ela, a gente veio para cá. Quando eu vi o lugar, eu fiquei muito encantado, mas eu nunca imaginava que ia morar aqui, né? Um dia. Eu agradeço tudo a Deus, né? Porque legal. Vou dizer uma coisa para você, né? É uma benção isso aqui, viu? Com certeza. Bom, nós já estamos indo, Paulo? Vamos indo. Vamos lá. Paulinho, prazer, muito obrigado. Fica com Deus, tudo de bom para você. Tá. Ô Paulo, fica cegado. Eu só vim pegando e arrumar. Tá. Paulinho, fica com Deus aí. Falou, Paulo. Boa sorte. Obrigado. As maritacas. As maritacas aqui é o ninho dela, aqui é o dormidor dela. Aonde? Esse eucalipto? Não, embaixo daquelas pedras. Ah, embaixo das pedras. Ah, Paulinho. Esqueceu. Passa a garrafa aí pra mim. Oi? Garrafa do café. Opa. Ah, eu vou lá buscar. É o meu café, é? Pega seu cafezinho. Obrigado, viu? Acabou de sair agora, viu? Obrigado, pai. Valeu. Como é seu nome? É Chico. Ô, Chico. Chico Abelha. Obrigado. Depois nós traz a garrafa aí. Tranquilo. Pode tomar à vontade. Aí é o irmãozão que eu... Esse cara aí é o meu segundo irmão. É. É porque a minha família mora tudo longe, né? A sua família... Você não é daqui? Não. Do bairro? Não, a minha família é lá de Piranguinho. Ah, de Piranguinho. Piranguinho. Então eu ganhei meus irmãozados aqui mesmo. Sei. É meus vizinhos. Todos me amam, graças a Deus. Você está falando, irmão, você é de alguma igreja ou... Não, é o modo de eu falar mesmo. É modo de falar. Modo de eu falar. Eu considero eles como os irmãos. Como os irmãos, né? De igreja. É o pessoal da igreja que fala, né, irmão? Eu não tenho religião, não. Não. Nem eu, nem minha filha. A religião nossa é ajudar o próximo. Essa é a religião mais bonita que tem. Muito bem. Nós procuramos ajudar os outros. Não tem luxo, não. Aqui você vai entrar. Você quer deixar o café aí? Vou deixar aí, né? Pode deixar aqui. Depois é. Eu já vou tomar meu leitinho. Ah, você vai tomar o leite? Vou tomar o leite, vou preparar seu cafezinho. Já conheci seu vizinho, Jéssica, Paulinho. Ah. E aí, filha, ficou bem, é? Fica todo dia, né? Caíque comeu tudo? Que legal, filha. Escuta, eu quando tenho um tempinho livre, eu já quero ir pro computador, pro celular. Aí eu pensei, a Jéssica fica aqui, né? Sem fazer nada, vamos dizer. Ela não pede pra ir no computador, no celular? Agora cedo não. Agora cedo não. Cedo enquanto eu vou tirar o leite não. Ah, tá. Assim, daqui a pouquinho, 7 horas é a hora dela colocar o vídeo nosso no TikTok. Ah, é? É. Aí eu posso filmar vocês colocando o vídeo? É, ela vai colocar e você pode filmar. Tá bom. Aí ela coloca hashtag, né? Coloca tudo. Sei. E... Mas já tá pronto o vídeo, não? O vídeo já tá pronto. Já você só vai subir, né? Tá certo. É, ontem eu falei sobre os pais de deficiente que está começando agora. Ah, é você que fala no vídeo, tá? É, que falo. Tipo de uma palestra que eu dou, sabe? Uhum. Incentivação. Entendi. Incentivação. Como eu já tenho 28 anos de experiência, eu incentivo esse que está começando agora. Claro, que você já tem... com alegria, com amor. Você já tem experiência para compartilhar, né? Isso. Você vai cuidar dos porcos agora? Agora a gente vai tomar um cafezinho. Ah, vai tomar café? Ah, legal. Tomar um café pra depois tratar. Tá bom. Aí depois eu já levo ela. Então eu vou lá no carro buscar o tripé, porque daí eu apareço também. Então aí o senhor coloca o tripé ali e a gente pode tomar café junto. Isso mesmo. Os dois tomam café junto. Eu já vou lá. Tá bom? Enquanto o senhor vai lá, eu vou preparando. Isso. A Jéssica fica sentada lá mesmo? A Jéssica fica. Ela já tomou o café dela, então? Ah, já tomou. Você vai sentar? Depois o senhor senta. O senhor não vai sentar para tomar o café? Eu posso sentar, mas você vai sentar? Não, mas vamos sentar. Vamos sentar todos. Não, eu não preciso sentar, não. Vamos experimentar o café do Paulinho. Esse daqui é um queijo mais curado, né? E esse daqui é o mais branquinho. Tá bom. Vou comer um pedaço. Tá. É o leitinho, se o senhor quiser tomar. Ele fez com açúcar. Ah, com certeza. O povo tudo acostumado com açúcar, né? Não tem jeito. Eu... Ó, foi muito bom você falar a história do açúcar, porque eu sei que o açúcar não faz bem, né? Mas a gente que não tem problema, né? Hoje não tem problema, vai abusando, graças a Deus, mas vai abusando. Você teve que parar, né? Por causa da Jéssica e por causa de você. Então, o açúcar, ele é um viciante, eu falo que ele é um viciante, cara. Ele mata a pessoa porque ele pega diabetes, depois o diabético vai aumentando, aumentando. E eu tenho uns amigos meus que morreram comendo doce. Eu falava pra eles, gente, para, não adiantou não. E a pessoa não para, ela sabe que ela precisa parar e não para, né? Não para. Ela tá falando pro senhor que ela não come só essa comida. Além dela comer essa comida, ela faz muita educação física. Ela levanta peso no pé, ela levanta 6 kg em cada perna. Eu coloco ela, não, pra coxa ficar bem durinha. Então, eu queria que vocês façam um dia normal seus, aí eu vou pegando as coisas que vocês fazem. Eu queria também, agora que o senhor precisar de alguma coisa, o senhor fala pra mim que... Eu precisar? Assim, ir no banheiro, alguma coisa, fala pra mim que pode deixar que eu falo. Tranquilo. Pode deixar que eu falo, sim. Eu como um pouquinho mesmo, viu? Você não vai estranhar, não. Eu não estranho. Você não estranha nada, né? Ele quer? Ele quer também. Você quer um pedacinho? Ele estava esperando. Ah, você tá querendo. Aqui, ó. Ele só come alimentação com nós, carnívoro também. Isso que eu ia falar, ele não come ração. Não, ele só come alimentação carnívora. Eu acho que aquelas ração não presta pra Não, a alimentação de cachorro é carnívora mesmo. É, eu sei, mas naquela ração tem um monte de porcaria. Não, a Jéssica que já... Já avisou, né? O senhor não vai comer mais? Não, pode guardar tudo. Vou pôr na geladeira. Isso, não, guarda. Não sedar, guarda. E pra gente já tratar dos porcos. Vamos lá. Eu tô de boa aqui. Eu tô me sentindo em casa já. Não, olha, isso eu queria que o senhor sentisse em casa. Eu sou facinho de sentir em casa lá. Aqui é família. É, ainda mais com a recepção dessa daqui, nossa. É maravilhoso aqui. Me sinto em casa. Aqui o senhor pode, não é só hoje que eu vim gravar, o senhor pode vir mais vezes, até pro senhor ficar aqui um pouco. Opa! É, a gente vai vir comer um churrasquinho com nós, né, Jéssica? Vim aqui pra nós ir lá pra casa da Elza pra conhecer. A Elza é a maior por causa dele. Quem que é? Ah, a Elza é sua cunhada. Ela é a fã do menino. Que legal, eu já conhecia. Oi? Agora você vai juntar o leite, né? Aí você vai guardando o leite. Esse leite é bem gorduroso, não é não? Ele é bem gorduroso. É. Eu não vi, o Paulinho dá uma alimentação ali pro gado dele, não dá? Ele dá uma silagem. E fubazinho. E fubazinho. É, e... Dá direto isso aí, não? Dá direto. Ou só quando direto. Quando ele vai para São Paulo, quando ele tem alguma coisa para resolver lá, porque tem uma casa lá, mulher dele também, tá fazendo cirurgia, tá lá também. Ah, ela tá lá. Aí quando ele vai, eu que tomo conta da casa dele. Sim. Eu tomo conta da casa dele e tomo conta do sítio da mulher ali. Eu tenho uns cavalos ali que eu trato também. Sei. E depois eu vou ter que levar... Mas daí você ganha um pouquinho por fora ali, né? Ela me dá um pouquinho, porque eu falei, eu queria ter uma renda, por exemplo... Mais certa, né? Mais certa, assim, fazer um vídeo, alguma coisa... Pra mim largar a mão de levar a Jéssica assim pro mato, ou então pro serviço, cuidar dela só aqui, entendeu? Entendi. Ah, porque daí você não precisaria sair pra isso. Não, precisava sair, né? Entendi. É muito... Aí, até agora não teve nenhuma empresa que quis patrocinar vocês, ajudar? No TikTok? É, através da visibilidade do TikTok. Ainda não apareceu. Ainda não? Não. Tá. Porque a gente não tem 10 mil ainda, né? Ah, mas vai aparecer. Porque a gente tem bastante visualizador, visualização. Seguidor agora que nós estamos com começando. 2 mil e pouco. Não, mas você vai ver agora, através desse vídeo aqui, quanta gente que vai entrar no canal de vocês. Depois eu queria fazer um vídeo pro TikTok pro senhor, pedindo seguidor pra mim. Com certeza. eu não peço no meu canal, mas pra vocês eu peço, não tem problema. Ai, com muito prazer. Ô Paulo, a sua história é muito inspiradora para todo mundo. Até para quem não tem problema de saúde, não, de deficiência, nada. Eu sou psicólogo também, né? Eu formei. Claro. Ah, você formou? Formei. Aquele diploma é seu? É, aquele lá é meu, de churrasqueiro, aquele lá. Ah, aquele é de churrasqueiro? É. Eu, nas horas extras que eu não tô trabalhando, eu tô fazendo curso. Uhum. Para me aprimorar mais meus estudos. Eu sou churrasqueira lá, Ah, peraí, deixa eu filmar aquele lá, velho. Pode filmar. Vamos filmar. Porque eu tinha visto Faculdade Sul-Mineira. Isso aqui é Faculdade Sul-Mineira, que está portador do CPF. Lá, o que tá escrito? Onde que tá escrito que é churrasqueiro? Ah, eu acho que é onde que tá... Deve ser naquelas... Ah, tá escrito churrasqueiro, já vi, já vi. Churrasqueiro. Já vi. Legal. Aí. E você faz os cursos online, presencial? Online, esse daí eu levei 2 anos para fazer, né? Online. O de churrasqueiro você faz online? Online. Oh, meu Deus. E eu fiz psicólogo também, depois eu vou mostrar o psicólogo. Eu quero ver. O psicólogo tá aqui. Eu quero saber o que você aprendeu no curso de psicólogo online. Vem aqui, psicólogo. Olá, vamos lá. Olha aqui. Esse aqui é o de psicólogo. Esse é o de psicólogo. De psicólogo. Ô Paulo, o que eu quero saber... Vamos lá junto dela, né? Psicólogo. Deixa ela lá. Eu quero saber o que você aprendeu nesse curso de psicólogo. Ah, então, é isso que eu passo para as pessoas, né? Eu acho que a psicologia... Uhum. Tem um monte de palavras ali, difícil de falar, tudo. Eu não, eu... Você é da prática. Eu da prática. É. A psicologia para mim é alegria. Uhum. Eu acho que... lugar do psicólogo passar remédio pros pacientes, tudo, eu não passo. Sabe não, quem passa é o psiquiatra. O psiquiatra, não. Eu quis dizer assim, passar o psiquiatra para ele. Entendi. Falar assim, você está precisando de psiquiatra. Ele não está precisando de psiquiatra. Porque quando você passa ele pro psiquiatra, você está passando remédio para ele. Sim. O psiquiatra, ele não vai conversar, ele já vai passar remédio de cara. Uhum. Então, eu acho que ele vai só piorar. Remédio só piora. Então, o meu pensamento é esse. Passar alegria para eles. Mostrar que eles conseguem aquilo que eles não estão conseguindo. Tentar ajudar eles naqueles medos, naquela ansiedade, né? Eu penso assim. Motivação. Motivação. É igual eu passo nos meus vídeos. Né? Ficar feliz por qualquer coisa. Uhum. Ficar feliz por pouco, né? Estou entendendo ela falar já. Ficar feliz por pouco. Então, isso que eu passo. Tem pessoas aqui de fora que tá deprimida, que tá com ansiedade. Fica aqui comigo, igual o senhor. Fica aqui comigo. O senhor veio hoje aqui, fica comigo o dia inteiro. Pegar essa energia boa aqui. Eles ficam aqui, eles vão embora, eles chegam lá e ligam pra mim. Ô Paulo, você não vem aqui pra ficar em casa uns dias, nem conhece eu, sabe? Sei. Fica aqui comigo, vem fazer churrasco aqui em casa. Que legal. É desse jeito, né, Jéssica? Então eu acho que psicologia não é você ficar... Tem gente que tem psicólogo, que eu já passei com um psicólogo, né, Jéssica? Pra cuidar da Jéssica também, já passei em psicólogo. Já passou. Já, tive que passar, né? Então o psicólogo, eles ficam dando uma... Tem uns que ficam assim... você tem que fazer isso, você tem que fazer aquilo para melhorar, você tem que fazer isso, mas eles não sabem o que a gente está passando. Você está entendendo? Eles não sabem o que a gente está passando. Por isso que você foi fazer o curso? Por isso que eu fui fazer o curso. Ah, tá. Entendi. E eu fiz o curso também, mas é para me preparar para cuidar da menina, né? Então quando eu fiz o curso, eu fiz assim, para me saber como eu converso com a Jéssica. E foi bom? Você aprendeu o quê? Foi bom o curso? Foi bom, porque eu aprendi Aí eu aprendi que a gente tem que fazer o bem, sabe? É, né, Jéssica? Mas eles ensinam isso no curso? Ensina. É. Eu tenho umas partes do curso aí que eles ensinam como você... quando você chega para uma pessoa, você nunca chega com a cara fechada assim. Você tem que chegar sempre alegre e feliz para ele ver, pô... Né? Esse cara já chega alegre, feliz... Quando eu chego numa pessoa para conversar, que eu vejo que ela tá meio deprimida, assim, eu já chego feliz. E já chego já insultando ela, sabe? Insultando. É, insultando. E aí, vamos. Eu ensino também a pessoa nunca desistir. Porque a Jéssica acompanha quando vem pessoas aqui, entendeu? Porque eu não trabalho com isso. Então... Você não trabalha profissionalmente, mas você trabalha com a sua filha e com você, né? Eu trabalho com pessoas assim para ajudar, é voluntário. Voluntário. Voluntário, eu ajudo bastante pessoas. Eu devo ter umas 30 pessoas que eu ajudo em voluntário. Mas como? Ah, pelo telefone, pelo celular. Pelo telefone, pelo celular. Chamada de vídeo. Chamada de vídeo. Aí a pessoa... tem uma pessoa de Pouso Alegre, de pessoa liga para mim... E não consegue dormir e tal, aí a gente começa a conversar, a pessoa... Ai, Paulo, eu não sei se eu tô falando besteira, mas você talvez pudesse cobrar alguma coisa. Fala, se estou aberto para você contribuir com quanto você acha que pode pagar, né? Para te ajudar, não é? Então, Chico, eu não sei... Se as pessoas... É claro, se as pessoas quiserem me ajudar, eu aí fica bem aberto, né? Mas eu cobrar... Cobrar não. Mas, desculpa, eu não consigo. Você não consegue. Eu não consigo porque a pessoa que já tá com depressão, ela já tem um monte de medo dela. Aí um pouquinho de dinheirinho que ela tem, ela já tem medo de gastar. Entendeu? Aí eu não vou comprar aquele pouquinho, cara. Não. Opa, você é ótimo. Escuta, não tá na hora de alimentar os bichos? Vamos lá. Você vai beber água, né? E esse leite vai deixar aqui mesmo? Isso aí pode deixar, isso aí não tem problema. Depois eu tô correndo lá. Vai beber uma aguinha. Ela bebe muita água, ela deve beber uns 8 litros de água por dia. Mas aí vai no banheiro bastante também, né? Não vai porque a alimentação dela pega... Você tá brincando. Nutriente, né? Olha só. Vai tudo pro sangue, nutriente, não vai muito pro xixi, não vai muito pro... Entendi, mas você sua bastante, será? Não, também. Também não. Que interessante. Aí eu quero água também, eu tô vendo vocês beberem. Toma uma bolinha pra mim. Passa a boca. Pode ser... Aí tá bom. Eu não consigo beber muito também, não. Essa água é uma água boa, água de cisterna. Essa água aí tem 20 metros de profundidade, né? Sobe com bomba. Isso, eu sofri muito com água aqui, né? Agora, eu fiz essa cisterna, eu tô fazendo as coisinhas aos poucos, porque sabe como é que é difícil abrir. O tripé atrapalha aqui, vamos ver. Acho que agora dá. Aí eu levo. Vamos passear, ele tá feliz, olha lá. Primeira vez que a sua amiga sai do... Pra ele é farra, né? Não, é que ele tá protegendo a Jéssica, por isso que... Ah, ele tá protegendo? Ele protege. Ah, eu acho que ele tá feliz ali. Ele tá protegendo ela. Eu não achei que ele tava bravo, não. Não, ele tá protegendo. Se o senhor for pimpar... Se eu chegar perto, ele vai querer morder. Ele vai ficar bravo. Então, quando ele sai, ele tá protegendo. Fecha aqui? Ele vai ficar aqui. Quer que feche aqui? Não, pode deixar, eu vou deixar. Eu vou pegar a trapa. Agora é hora de comer, né? A alimentação dele não fica aqui, fica lá do outro lado. Eu vou lá pegar. Você vai buscar? Fica dentro daquela casa lá. Eu vou lá buscar enquanto... Eu vou filmando aqui. Enquanto você vai filmando os bichinhos. Vou filmando. Olha que bonito aqui, Jéssica, no celular, como que fica lindo. Esse celular é bom. Você tem pra filmar um celular também? Tem, né? Nossa, tem muitos, né, Jéssica? Quantos será que tem? Deve ter o quê? Uns 50, 60, mais ou menos. Olha os patinhos, vem ficar na minha bota aqui. E você não fica com dó dos bichinhos? Não. Porque vocês vão comer eles, né?